Navegar para Banco Nordeste. Ok, indo para o Waze. A gente recebe reclamação que não pode ficar com o pacote sem ninguém, porque depois pode sumir alguma coisa, que não sei o que. Aí eu liguei pra Verinha, a Verinha falou com ele porque ele recebeu. Tem Banco do Nordeste. Pagar menor. É. Tá mudando pela gente, vale? É, meu filho, tá certo. Porque você vai por aqui, termina, quando terminar aqui, terminar o Hospital Oswaldo Cruz, vai virar a esquerda, pegar a Rua Barba e a primeira direita, que é lá a Rua do Posto. Não, tá antes do posto, que é pra você atravessar lá. Ah, pra ver aqui, depois também, de vez em quando ele vem parado. Falou com o Nandinho?
fui ver conversa da Nissan. Ele é importado, é mexicano. Aí não tem, só tem IPI de desconto, não tem ICMS não. Mas a menina me disse qual é o valor, sabe, disse o valor total, 96 mil. Preço dele. Ele, pô, tá mais caro que um Honda City? Ele é importado. Mas bem. Agora é beleza, viu? Nem que eu quisesse uma volta nele. Vire à direita em uma multicastela. 3,38. Nem que eu quisesse uma volta nesse trem, não, cara, não, cara. Vire à direita em Avenida Montevidéu. Estamos andando lá na frente para fazer o retorno. Aí tu vai fazer o que esse cabo aí vai fazer agora. Estacionamento é fechado. É. Deixa eu ver.